Bola na fogueira. Eu? Não me avisaram nada disso, olha que sacanagem. Professor Pasquale. Eu? Onde você aprendeu a usar bem a língua? Em família. A começar com meu pai, que sempre me ensinou mais de uma língua. Eu aprendi a falar, antes de falar português, eu falava italiano. Meu pai, que era absolutamente insistente nisso. Foi em casa, aprendeu a usar a língua em casa. Diversos profissionais de comunicação adotam o chamado idioma brasileiro. Como o professor Pasquale vê a nossa língua no seu meio? Com altos e baixos. Com altos e baixos. Idas e vindas. Alguma vez você já meteu artigos nas subordinadas? Não. Literatura. Monteiro Lobato sofria dos pulmões. E José Lins do Rego. Se houvesse uma vírgula entre José Lins e do Rego, sim. Relação, sedução, ralação. Sempre foi tudo com o tio? Olha, nem que eu quisesse, porque eu nasci no Brasil, mas de família italiana. Meus tios estavam longe, coitadinhos, lá na Itália. Então nem que eu quisesse, viu? Nem que eu quisesse. Eu não tenho tios aqui no Brasil. De modo que nem que eu quisesse. Mas é correto haver tio em cima de mãe? Olha, é sacanagem, né? Dá grossa, né? Melhor que não haja. Melhor que não haja. Na expressão experiência íntima, você coloca o acento sem medo? É preciso colocar o acento sem medo sempre. O negócio é fundamental. Se tiver medo de colocar acento, o que acontece? Né? Não acontece. Né? A coisa não vinga. Pascoalinho, meu frangote. Se fosse a Portugal, você pegaria uma bicha? Olha, eu tenho o prazer, o orgulho de ir a Portugal todo ano, eu adoro Portugal, e sempre pego uma bicha lá na entrada, na chegada. É chegar, descer ali, e o aeroporto de Lisboa é muito engraçado. O avião para a quilômetros do saguão, né? Existem poucas passarelas, então tem que pegar aquele ônibus que anda muito, aí a gente chega, desce uma bicha imensa para conseguir entrar de vez em Portugal. Professor Pasquale, na frase "você gosta disso e ele gosta daquilo", o travessão do sujeito está oculto em você? Nem oculto, nem explícito. Nem implícito, nem explícito. Nada. E finalmente, o pênis atrás é acentuado? O pênis atrás é acentuado? Bom, pênis tem acento, é uma paroxítona, termina em IS. Agora, o resto acho que eu não entendi. Uma salva de palmas para o professor Pasquale.